Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje é mais um Zamba Responde. E nesse Zamba Responde, como vocês já viram no título do vídeo, eu só vou responder uma parada. Qual é a melhor roda ou a roda ideal, né? Não só qual a melhor de marca ou a roda ideal para você fazer o seu rolê de patins urbano. E eu tô aqui na loja da Go Roller, tô aqui com o Ale. Beleza, galera, firme e forte. E aí, ó, olha só o que aconteceu. Olha só o que aconteceu. Esse aqui é meu NRK, velho de guerra, tá ligado? E aí, eu aprendi slide com as rodas originais do NRK, não são essas, que é a roda da fila. Aprendi o Power Stop, que essa roda tá aqui no card, ó. Tá aqui ou aqui no card, Power Stop paralelo. E aí, o Alisson, o que você fez, Alisson? O que você pediu? Me fala. Eu tava afim, não sei se vocês acompanham, eu tava andando muito de patins urbano na pista, dando muita aula, né, com o NRK, que é meu patins preferido, na pista. E aí isso me abriu a mente pra enxergar os obstáculos de uma outra maneira, então eu falei, cara, eu quero andar com rodas grandes no meu street também. Foi aí que eu peguei a base Kautik V2, que se tu quiser tem aqui na Go Roller, beleza? A base é top. E o que eu fiz? Queria colocar rodas boas, que durassem muito tempo no meu street. Foi aí que eu peguei e falei, ô Zamba, aquelas rodas do NRK lá, bem que você podia dar uma gastada nelas pra eu poder usar no meu street, né? Porque ele cabe até 76, se não me engano, e a roda tava novinha ainda, porque ela é muito boa, demora o desgaste. E aí eu coloquei ele pra fazer um gasto extra na roda aí pra eu conseguir usar. Mas, infelizmente, tive que desfalcá-lo. Olha a roda que ele colocou, uma de passeio, cara. Eu fui gravar o vídeo do Power Stop, não Power Stop paralelo, tá aqui no card também, ó, Power Stop. Eu fui colocar, cara, fui gravar, quase morri, cara, pra essa roda fazer slide, uma roda de passeio. Aí a gente tá aqui pra, primeiramente, que eu vou voltar com a roda à fila e a gente vai aproveitar. O Alisson vai explicar uma roda bacana, Alisson, uma roda ideal para a pessoa fazer uma patinação urbana. Isso, então, só voltando um pouco, vale lembrar que essa roda aqui que ele está usando, ele comentou que sofreu bastante para fazer o movimento que ele quis, porque não é uma roda para isso, ela é uma roda, na verdade, muito boa e muito confortável, é a característica dessa roda por ser macia, né? Mas ela é uma roda para lazer, para pessoa que não vai praticar tantas horas seguidas e muitas vezes por semana, é literalmente a lazer, uma, duas vezes aí no mês, finais de semana, a ideia é um rolê confortável, então essa é uma roda que supre. Se a pessoa quer um rolê onde vai atravessar a cidade, vai subir, descer calçada, passar em chão com desnível, o ideal é uma roda que tenha uma alta durabilidade, mas não apenas isso, uma densidade boa, que te dê um bom grip, uma boa resposta em qualquer tipo de asfalto. O que faz diferença disso daí é a qualidade do material usado na fabricação da roda, a composição dela, né? Por exemplo, nós temos aqui, ó, rodas Hyper, top de linha. Nós temos aqui rodas do Freedom. Essa roda do Freedom é uma roda da TraxArt. Por exemplo, é uma das melhores rodas que a TraxArt tem. É a roda de um dos melhores modelos urbanos da marca. Ela é uma roda que tem a mesma densidade. O A, ela marca aqui que é uma roda de 83A. Mas não se enganem, galera. Tem outras rodas de 83A muito inferior a essa. E outras 83A bem superior. Entendeu? O que diz aqui da densidade não define tanto quanto a qualidade dela, e sim a marca, o material usado na fabricação. Isso é importante. E lembre, sempre que você puder comprar rodas de marcas fabricantes somente de rodas, como uma Hyper da vida, né, que seria essa opção aqui, ou de modelos como Fila, que já seria um patins top de linha, sem dúvida vocês vão estar investindo em rodas de altíssima qualidade, altíssima performance, que vão responder bem em qualquer tipo de rolê, beleza? Certo. E aí, o que você pode apresentar para a galera aqui da roda? Seria a roda de entrada, assim, ó, uma roda que você diria de entrada, seria a do Freedom? Seria a do Freedom, sim. Tem rodas mais simples. Por exemplo, faço questão de apresentar aqui, ó, vem cá comigo aqui, ó, a roda Creme. É uma roda simples, certo? Só que você tem que estar ciente que, por exemplo, o valor dela é 8 unidades, é 110. A do Freedom é 180. Aumentou o valor? Aumentou a qualidade. Vai usar por mais tempo, galera. Simples assim.
Por isso que a Hyper, por exemplo, ela tá 360 às 8, né? Três vezes o valor dessa daqui. Mas é uma roda que você não fica com ela menos de 2 anos. Então, rodas linhas de entrada vai ser modelos de até 83A, né? Essa daqui, por exemplo, é 82. Tem também a roda do Dynamix. Deixa eu ver se a gente acha aqui a roda do Dynamix. A roda do Dynamix não tá aqui, mas ela é semelhante a essa daqui, ó. A do Revolt, que também é uma roda relativamente simples, mas essa roda já é mais parelha com a roda do Freedom. Né? Você vê que é o mesmo padrão de núcleo. E o Freedom já não é um modelo iniciante, ele é um modelo intermediário. Então ela já é uma roda que vai durar aí mais de ano, já não vai durar poucos meses. Entende? Então a variedade aí é bastante, galera. Vem de quanto você consegue investir, vem de onde você quer patinar, a frequência que você vai patinar. Às vezes você pega uma roda muito baratinha e não vai valer a pena pro teu nível de rolê, você vai ter que gastar muito. Então é melhor segurar a onda e já investir numa bem top, entendeu? Essas são as dicas que a gente vai dando aí. E a Hyper? A Hyper seria o ápice, né? É o ápice, exato, galera. A Hyper é muito top, roda para durar anos e anos aí sem você se incomodar. Não importa a frequência e o asfalto que você vai andar, essa roda não dura menos de 2, 3 anos. Ela é muito top mesmo, cara. E aquilo que você falou, né? A Hyper é uma marca de roda, ela é a única roda desenhada para patinação urbana. Exatamente, é uma fábrica especializada em rodas. Então, com certeza, a qualidade dela é superior às rodas que também são marcas de patins e de outros produtos, entende? Por ser uma marca especializada. Obviamente, o dinheiro vai estar muito bem investido, ela responde muito bem, é top de linha, não tem melhor investimento. E está em promoção, hein? Não deixe de aproveitar. E aí, galera, vou falar um pouco aqui com o Alisson da roda que eu vou colocar Fila, ó, que é a roda original. Mostra aí, Alisson. É a roda original do Fila 2019. E fala um pouco pra gente da roda que eu vou colocar, Alisson. Então, devido ao meu uso constante desse patins e dessas rodas, eu posso afirmar pra você a roda mais próxima e semelhante às Hyper, né, que é considerada uma das melhores do mundo, é a do Fila. E inclusive, se você quer uma roda top de linha e que você menos precisa investir, essa é a roda, galera. Ela é muito semelhante à Hyper, eu digo no nível de qualidade do material usado na composição, na fabricação da roda, porque ela tem uma resposta muito boa em todo tipo de asfalto. A durabilidade dela é excelente. Para quem curte o slide, como o Zamba tem feito os vídeos aí, curte muito fazer, ela é muito boa, responde muito bem. E sem deixar aquela marca absurda na roda, que já come a roda e tal. No caso, a densidade dela é excelente. Então, super indico aí, uma das melhores custo-benefício hoje, até mais em conta que Hyper, e praticamente o mesmo padrão, o mesmo nível, é a roda do Fila NRK, galera. A roda é boa demais. E aí, fala pra nós, Alisson, nesse mês de novembro, qual que é a novidade dessa roda? Essas rodas de 340, esse mês de novembro, vai estar por R$299 parcelado ou à vista R$249, galera. Preço de rodas intermediárias, sendo que ela é uma top de linha, altíssima durabilidade. Não perca essa oportunidade, hein? Olha só, a data da promoção tá escrito aqui, ó. Fechou? Só é válido somente até essa data, fechou? Então se liga, galera, porque no próximo Urban do Zamba vai ter ele botando a prova a qualidade dessa roda aí, que eu já coloco diariamente. Então se você nos acompanha, fique ligados que vem novidade por aí e aposto que você vai querer a tua. E é isso, galera. Então, ó, eu vou deixar o primeiro link na descrição do vídeo da promo, aqui, ó, da promo, 299, 8 rodas da Fila, 299, somente nesse mês de novembro. Beleza, galera? E tem o WhatsApp aqui, ó. Chama a gente. Quer fazer ela no pagamento à vista via transferência? Chama a gente aqui, ó. Tá aqui o nosso WhatsApp, o Alisson. Ó, o Alisson tá aqui já no WhatsApp, ó. Você é louco, o Alisson. Tratando sobre aulas, patins, é isso aí, galera. O que você precisar nesse nosso universo do patins, é só chamar que eu tô 100% à disposição. Belezura? É nóis. E é isso, galera. Eu vou colocar essas rodas aqui no meu patins e vocês vão ver como vai ficar no vídeo de sexta-feira às 10 da manhã. Fechou, galera? E tá indicado. Primeiro link na descrição desse vídeo, 299, as 8 rodas da Fila, ou pode chamar a gente no WhatsApp, como eu já falei,
e comprá-las à vista, que aí o desconto é maior ainda, 249, beleza? E é isso, eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal, que é sexta-feira, às 10 da manhã, com as novas rodas do Fila, no meu Fila NRK, no Urbans com Zamba. Até lá!